Tem como dançar, né? É. Oh, why? Dá andar muito bem. Vai nem com a vovó, mãe. Não, minha, o que tu tá fazendo aí, pe? Ande fazer, ande com ele. Ande, ande troco né? Ande troco com o chocolate manga. Oh, no chocolate uma chá. O chocolate vai andar pe? Pe? Vai andar pe? Oh, vai andar com o andela. Hello, my name is Lewa Timi and I am shopping at Town Square, my favorite mall. Let me show you around, you know. Give me that beat, make it easy.